Isso. Vou aplaudir. A Bug tá aqui. Vou aplaudir. Gente, aplaudam. Vamos receber com calor. Que maravilha. Oliveira, Rose, esse momento na sua vida para você. Primeiramente, eu gostaria de agradecer a todos e falar para vocês que é um momento único. Vocês sabem como é, né? Nervosismo mais felicidade. Felicidade de estar aqui e estar num lugar que eu gostei. Vim um ano e fiquei. Espero que fique muitos anos. Olha, agora aquela baixadinha bem charmosa, aquela perninha assim. Ela não abaixa não, senão ela não consegue. Bom, chegou o momento, Rose Oliveira, rainha da bateria da nossa querida Independente de São Torquato.